Tô sim. Fala. Tudo bem? Tá. Eu só precisava de uma pausa. Parece que tu botou pra fora até as tripas. É, eu vomitei. É só estresse. Esse trabalho vai te matar. Não se preocupa. Ainda não morri. Exatamente. Ainda. Enfim, o que é que ele tá pegando? Algum problema? Quebra de sigilo. Meu chefe ligou e me trouxe pra cá pra gente resolver. Todo mundo da matriz de Night City tá tenso. Mas não vai dar merda pra tu, vai. Porque tu quer resolver a cagada dos outros. Jack, na contra-inteligência da Arasaka, a gente tá sempre na merda. Escuta, tenho que ir. O dever me chama. Boa suerte. Pois não? Atrasei, mas já tô chegando aí. Caralho, de Frankfurt. Aquela puta da Bernard vai jogar a culpa na gente. Vou desligar. Eu tô na minha sala. E não enrola. A Marinha Imperial Japonesa. Aos 23 anos, ele já havia conquistado o posto de tenente. Com 20 vitórias aéreas com militares. O senhor Jenks perguntou. E aí, Vê? Já faz uma data. Sou eu, Frank, da Cascata de Gelo, Costa Leste, lembra? Não sabia que tu tava aqui em Night City. Como é que você tá? Sabe como é, né? Semana passada eu tava na Cidade do Cabo. Soube que tu tá na contra-inteligência. Depois de Frankfurt, você deve ter um problemão pra resolver agora. O Jenkins tá te liderando, né? Ele é aquilo que dizem mesmo? E o que que falam do Jenkins? Que ele é eficaz. Quase um psicopata. Na real, ele até enlouqueceu nos últimos tempos. Tá numa sinuca de bico. A Bernard devia apoiar a promoção dele quando os japoneses chegassem, mas acabou passando a perna nele. Escuta, foi mal. Eu tô com um pouco de pressa. A gente se fala depois, tá bom? Tá, tranquilo. É bom te ver de novo. Protocolo emergencial ativo. Segurança do sistema confirmada. Entre e permaneça na antecâmara. Autorização de visitante concedida. Tá na linha? Pode sentar, Vê, já falo contigo. Preciso resolver a votação antes que a gente perca as bases do Mar de Nuvens. Eles já vão começar. Qual é a situação? Como a gente esperava. Você sabe o que fazer. Pode começar. Diretora Bernard. Assisti a votação. Que porra foi aquela? Uma limpeza, depois da bomba que Frankfurt jogou na gente. Do jeito que acertamos, eu descartei o problema. Eu te falei pra resolver o problema, não massacrar o Conselho Espacial Europeu. Sabe quanto vai custar pra cobrir isso?
A gente ia perder a licença. Agora ganhamos uma semana. É uma vitória. Sempre o caminho sem resistência, nem sutileza. É bem a sua cara mesmo. Esse assunto aí não terminou. Odeio aquela puta. Eu sempre odiei. Não é a primeira vez que a Abernathy arma pra você. Não é mesmo. Ela já me descascou na frente dos executivos japoneses pra ser promovida pra diretora de operações, aquela filha da puta. Agora tá apontando uma arma pra mim pra garantir que eu não faça nada. Mas não vai apertar o gatilho porque precisa de mim. Eu tenho que fazer o que ela não tem coragem de fazer, aquela puta. Dividir e conquistar. Estratégia eficaz. Eficaz. O que você faria no meu lugar? Você precisa se defender. Mostrar pra Abernathy que tu não é capacho. Tem razão. Se tu der um sacode nela, dos bons, ela te respeita. Acho que nesse caso é olho por olho. Toma isso. Um caco de dados? Uma prova de confiança. Pode pegar, relaxa. Foi o que consegui coletar nas últimas semanas. Biometria, cartão do Trauma Team, nome de pessoas próximas, motorista, chefe de segurança, amantes, amantes do marido, tudo de... Usa isso e joga a Bernat para escanteio de vez. Você mesmo disse. Preciso me defender. Se alguém descobrir que a gente falou disso, eu caio junto com você. É verdade. Todo mundo sabe que só chegou até aqui por minha causa. Então ninguém vai acreditar que tu não fez parte. E se eu só recusar? Não faz pergunta idiota. Não é um pedido, Vê. Dá pra ver que a gente se entende. Toma isso aqui. Use só esse dinheiro. Encontre a pessoa certa pro trampo. Sem ligação corporativa. E pra missão principal, chama alguém que você conhece bem. Entendeu? É, acho que entendi. Ótimo. Nesse caso, espero o seu relatório. Que a sorte esteja ao seu lado. Meu VA está esperando lá fora. Pode usar à vontade. E não me decepciona. Jenkins, contra a inteligência de Night City. Trouxe os relatórios que pediu pra... Era pra você ter entregado isso ontem. É, eu sei, mas eu só consegui agora. Manda pra minha caixa de entrada. E depois vamos ter uma conversinha. Vê, tá vivo? Como tá no ninho de cobras? Ninho de cobras. É, falou e disse. Tá com algum problema? Ainda não. Só preciso de alguém de confiança. Para mim isso parece um sim. Me encontra no bar da Lizzie. Chegou lá em uma hora. Preciso da sua aprovação. É possível que um contato nosso tenha sido exposto. Frankfurt de novo? Não, outro problema. Local. Me conta, bem resumido. Nosso agente na biotécnica suspeita que foi descoberto. Deram acesso à segurança vermelha deles. Coisa lá de cima. Ele tá procurando alguma sujeira, mas tá devagar. Tá, e aí? Eles estão limpos. Tipo, faxina total. Não tem nenhuma migalha. Suspeitamos que descobriram ele e estão passando dados falsos.
A gente dá o sinal de retorno ou deixa ele procurando? Tira ele de lá, mas com calma, sem chamar muita atenção. Senão vão encontrar ele. O Jenkins vai enlouquecer. Eu cuido do Jenkins. Entendido. Concedido. Por favor, insira o seu destino. Mostrar análise de distritos. Relatos de maior atividade policial em Haywood. Nenhuma declaração oficial ainda. Interceptamos transmissões de rádio indicando que a Maxtac foi enviada à área. Relatórios de falha de sistema elétrico geral em Santo Domingo. Os outros distritos demonstraram atividades normais dentro do esperado. Destino, Bar da Lise. Entendido. A caminho. Este é o N54 News transmitindo uma notícia inédita. Uma cúpula do Conselho Espacial Europeu foi abalada após uma falha nos sistemas de estabilização neural. 5 membros do Conselho Espacial Europeu morreram. 3 estão em estado crítico. As autoridades ainda estão investigando a causa por trás deste acidente chocante. Os membros do conselho estavam todos com dispositivos da biotécnica. Os representantes da corporação até agora se recusaram a comentar o ocorrido. Enviamos um jornalista ao local. Atualizaremos as informações à medida que elas forem recebidas. Fique no N54 News para as últimas notícias. A gente não deveria conversar até o fim da semana. A Quantified Satura recebeu uma notificação de leitura biométrica perturbadora. Achei melhor ligar. Tá tudo em ordem? Tá tudo sussa, meu parça. Só não esqueça da nossa última sessão. Os exercícios de relaxamento neuromotor, 3 meditações ao dia, isso vai melhorar o seu espírito. Pode apostar. Tá, relaxa. A gente se fala depois. Nenhuma área de pouso atribuída foi detectada no destino.
Encontre os lugares mais próximos do bar. Protocolo é o caralho. Iniciando o pouso com base nos novos parâmetros. Chegamos no seu destino. Qual o seu problema, ô imbecil? Tá com cara de aeroporto? Podia ter esmagado a gente, porra! A minha nossa! Ah, calma! A gente não tá querendo treta com ninguém. Me deixe em paz! Parece que deu encrenca. Fica de olho no VA pra mim, valeu? Merda, eu não ganho pra fazer isso. Eu não pedi. Eu não quero ver nenhum arranhão quando eu voltar. Bem-vindo ao bar da Lizzie. Sempre bom te ver, cavalo. Agora senta aí e me conta o que te aflige tanto. Muito bom te ver também, Jack. Como é que tu tá? Tá rolando umas faíscas entre os Valentinos e a Maelstrom. Pode levar uns dedinhos, contanto que não leve plomo. Sabe como é? Não dá pra reclamar. Mas nós estamos aqui pra falar das minhas merdas. Vamos falar sobre o seu problema. Jack, antes de começar, isso fica em... Claro, Chico. É sério. Esse lance pode fuder comigo. E comigo? Tu sabe com quem tá falando, né? Com um cara que já fez isso antes. Lembra do que aconteceu no México, lá na fronteira? Se eu der um pio... Eu sei, tu tirou o meu da reta. Se tivessem descoberto sobre os cartéis... Mas não falei nada, nem vou falar disto. Por isso que tu veio falar com o Sr. Jack. Toma aí o caco de dados. O que você acha? Não vai ser barato. E vai ter que ser feito na surdina. Sem rastro. Suedinho vivo. Tô com a grana. Vamos precisar de uma equipe. Um técnico, talvez dois. Um trilha com cérebro banhado a ouro e... motorista do caralho. Sem falar no Freela. Uhum. É isso que falta. É isso que tu quer de mim? Que eu pipoque essa chica aí? Situação delicada, eu sei. Por isso que eu preciso de alguém de confiança. Não tem essa de situação delicada, hermanito. É assassinato simples. Tu sabe como a Arasaka funciona? Ou... sei lá, talvez não. Não é um pedido profissional que eu possa recusar. Mas eu posso. E vou. Tu também deveria. Que tal enchermos a cara e falar da vida? Gracias, mamita. Doce dupla de tequila com romã e limão. Nada melhor para acalmar os nervios. Ah, isso. Um brinde? Que merda isso quer dizer? Você pode homenagear sua madre, sua irmã, até as mamacitas que conhece no bar. Mas é isto. Significa porra nenhuma. Ah, isto. O trampo e todo o lance corpo de la chingada. Sabe o que?
pacto com o diabo. Sempre te falei isso. Vendeu tua alma para os putos de Arasaka. Hoje eles te mandam passar ferro num cara. Amanhã, mandam alguém passar o ferro em tu. Acha que eu tenho escolha? Se eu recusar, levam tudo e me largam de mãos abanando. Que levem. Aproveitam e levam a coleira que botaram em ti. Não sei o seu caso, mas odeio quem tenta me botar coleira. Os sabores e seus espirros não vão levar nada de mim nessa merda. Um dia, quem sabe. Mas por enquanto, tô na rédea curta. Tu sempre tá na rédea curta. Sempre. Ei, se perderam? O que quer? Vê, não é? São da matriz da Arasaka. Algum problema? Estão aqui por causa de Frankfurt? A gente está atrás de você. O Jenkins atribuiu uma tarefa a você. Compartilhe todos os detalhes conosco. Qual é o departamento e o nome? Não consegui captar de primeira. Caralho! Como que você tá? Mergulho sinistro, né? O seu acesso à rede da empresa foi revogado. Em 2 minutos, a cibernética corporativa em sua posse deixará de funcionar. Passe os dados que você recebeu do Jenkins. Isso vai concluir o processo de encerramento. Como descobriram essa porra? Não é da sua conta. Os dados, agora. As informações estão no caco. Acabamos? Com as formalidades, sim. Mas acho que a Abernathy daria uma gorjetinha a mais pra gente se livrar do lixo que você é. Levanta, tu vem com a gente. Vamos! Ei, se pode mexe. Parar. Cabrones, acho que esqueceram que tô bem longe de casa. Acho que esse barulho não faz teu jeito. Então relaxa, beleza? Tu tá me ameaçando? Se vocês atirarem, vamos metralhar também, hein? Se não se cuidarem, alguém só vai sair daqui no saco. A gente já conseguiu o que queria. Já serve. Essa foi por pouco. Hijos de puta. Vê, tu tá bem? Como se sente? Não consigo respirar. Precisa ter ajuda? Não. É só... síndrome de abstinência. Mais ou menos. Acho que cortaram os hormônios. O Biomon e o sistema de análise SAT. O corpo tem que se acostumar. Ei. Quer que te leve para o mecânico? Não sei. Será que o trauma team tá vindo? Me dá um minuto para reunir as forças. É isso aí, Jack. Acabei de perder o controle de tudo. Tudo mesmo. Consegue se virar, pô. Tu não quis dizer não pra eles. Então eles disseram primeiro. No fim vai ser melhor. Tu vai ver. Além do mais, nem tudo está perdido. Vai dizer que ainda tem um amigo? Que gracinha. Não, idiota. Tu ainda tem a grana do trampo, não tem? Deve ser uma puta de uma bolada. Suficiente pra começar a luzir. Isso, cabrão. Não desiste, não. Ei, tu tá me ouvindo? Parece muito bem. Ei! Entrando, manito. Uma vida nova. Começa agora. Olá, Night City! Stanley falando! Mais um dia pela frente nessa cidade dos sonhos! Eu amo essa cidade! Amo como se fosse uma mãe que te largou na porta de um orfanato que de vez em quando aparece pra pedir um cigarrinho!
do dia aqui significa centenas de pessoas novas chegando. Mas apenas metade desses malucos sobrevive um ano. Isso quando é um bom ano. E por que essas pessoas vêm pra Night City? Bom, pra serem samurais de rua como Morgan Blackhand ou Waylon Boa Boa. Quem não arrisca, não petisca, pessoal. É o que dizem. Mas não tem como ficar na Série A pra sempre. Quanto mais intensamente você vive, mais rápido você se desgasta. Isso se você não levar uma azeitona no coco primeiro. As lendas de Night City. Sabe onde vai encontrá-las? No cemitério. Não importa de onde você é, não importa por onde você começa. O que importa é o caminho que você trilha em Night City. A cidade dos sonhos.